Fala galera, WP Dicas tá na área com mais um vídeo sobre FIFA 22. Nesse vídeo de hoje vou trazer para vocês aí uma análise de como está a jogabilidade e também os gráficos do jogo, se mudou alguma coisa para o PS4, ok? Lembrando que vou deixar para vocês aí no card uma análise do eFootball 22 de como ficou o jogo, beleza? E também galera, vou estar mostrando para vocês aí como você vai configurar o seu controle para deixar ele igual o PES, você que está migrando do PES para jogar o FIFA 22. Você que gosta aí de jogo de futebol lançamento, beleza? Já chega deixando um like, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal se não for inscrito e pode deixar sugestões aí nos comentários. Então galera, aparentemente olhando aqui, o menu não mudou quase nada. Aqui essa primeira visão mudou, né? Que tem um jogador ali, não lembro, não sei se é o Pulisic. Aqui na questão personalizar ficou as mesmas coisas. Inclusive também eu vou deixar para vocês aí as configurações de câmera, a câmera que eu vou utilizar, que eu vou estar jogando no FIFA 22. Vou deixar para vocês aí também no iCard de como vai ficar bom você estar jogando, beleza? Então vamos lá, vamos aqui para o modos rápidos, né? Deixa eu ver, Pro Clube, temporadas. Vamos aqui no modo rápido, e eu gosto muito de jogar o temporadas do FIFA. Vamos lá, jogo rápido. Vou deixar aqui no... Na liga inglesa, porque eu sou muito fã do FIFA em questão de licenças, que a melhor coisa que eles fizeram foi trazer o menu da competição. Aqui eu vou deixar a partida clássica. O menu da competição, no caso, seria o menu da Bex Premier League, né? Que é aqui. Temos o campeonato espanhol também até 2030, se não me engano. Deixa eu aqui botar Manchester e Chelsea. Vamos lá, para não ficar dois Manchesters iguais. Aqui temos o Manchester e aqui temos o Chelsea. Um dos pontos também, galera, positivo do Manchester é que ele vem com 97% do time atualizado. Sempre vai atualizando. Aqui o meu jogo tá muito novo ainda. Aqui temos as condições dos jogadores. Deixa eu ver aqui. A questão de menu tático não mudou nada. Ó, aqui no eFootball o menu era um pouco lento. Aqui já no FIFA 22 já está bem mais rápido. Aqui só para... Deixa eu ver aqui. Se você apertar triângulo, você consegue substituir o jogador muito mais rápido. Ainda deixar essa opção que eu gosto muito. Rashford. Deixa eu ver aqui. Botar o Rashford aqui no meio. Aqui... Esse, se eu não me engano, esse Sancho que era do Borussia Dortmund, né? Temos o Varane e o Ronaldo de jogador novo aqui. Eu não sou modinha, galera. Eu gosto muito de jogar com o Manchester antes do Ronaldo vir pra cá. Muita gente vai começar a jogar com ele porque ele foi pro Manchester, né? Só por causa do Ronaldo. Mas aqui o Manchester é um dos times que eu gosto de jogar. O Manchester, Real Madrid, o Chelsea também. Então vamos lá, eu não vou estar mostrando essas opções aqui. Vou fazer um outro vídeo mostrando para vocês aí as opções de jogo. Gerenciamento já mexemos. Outra coisa aqui que eu não vi foi a questão da habilidade. Você aperta o R3, que é seu analógico direito, para baixo. Não, para baixo não, já temos ali, perdão. Você só aperta quando for jogar contra alguém, né? Contra algum amigo seu aí na sua casa. Ali já temos. Não mudou nada também essa questão ali. O R2 ali, ó, substituições rápida, ainda continua. Instruções ali, se tiver, não mudou muita coisa. Vamos lá, vamos jogar a partida. Vamos ver se modificou alguma coisa. Ó, aqui, deixa eu ver. Eu não lembro, acho que minha configuração de controle já tá certa. Ó, o mesmo jeito de dominar o jogador já está normal. A finalização e tal, vamos lá. Vamos fazer aqui agora aquela análise para conferir o gráfico, né? Se mudou alguma coisa. Aparentemente não mudou nada. Se mudou foi esse menu. E é este menu aí que eu falo para vocês. Deixa o jogo aí com aquela pitada a mais. E outra coisa também ali, parece que no FIFA 21 não tinha. Não sei se eu reparei. Os jogadores não entravam com essa blusa de frio. Parece que já é uma coisa aí que já adaptaram no jogo. E se já tinha, começou do FIFA 21 pra cá. Aí o menu, como vocês podem ver, temos o menu aí do oficial, né? No caso aí, a pontuação na vida real, com atualização ao vivo.
Aí o Lukaku, aí um jogador muito bom, tanto na vida real quanto no videogame. Eu tinha até esquecido que ele foi pro Chelsea. Vai deixar o Chelsea um pouquinho mais forte. Aí vamos ver a escalação, se continua mesmo. Wan-Bissaka, Varane, Maguire e Shaw. Só o do Campeonato Espanhol, que se eu não me engano, quando mostrava esse desenho aí, os laterais eram invertidos. O lateral esquerdo ficava na direita e o direito na esquerda. Tirando isso, aí os gráficos desse menu parece que ficou um pouquinho melhorado. Aí temos os jogadores um cumprimentando outros, ainda com as blusas de frio, né? Era uma coisa que como eu falei, no FIFA 21 não sei se tinha. Aí temos o Mendy, que pegou a vaga do Kepa. Thiago Silva, Rudiger, Alonso, Kanté, Jorginho, Moutinho, Lukaku e Havertz. É, pá, time do Chelsea. Tá um time aí razoável. Olha lá, Timo Werner, Zitic no banco. Aí o gráfico do gramado, como vocês podem ver, melhorada. E as tatuagens do Sancho, né, que é aquele que estava no Dortmund. Aí a partida vai começar. Vai começar com o Chelsea. O Chelsea vai começar o jogo. Aí o gráfico já deu uma texturizada já diferente no gramado. Aí o Lukaku. Questão do uniforme. Ficou muito mais bonito. O PES tem um brilho diferente, né? Tem um brilho um pouco mais real. Mas eu sempre confesso que eu gosto muito de jogar o FIFA por algumas questões. Até porque comemorações também você escolhe. Ó, aqui já roubamos a bola. Lembrando que eu não lembro, galera, qual tá aqui o nível do jogo. Eu sempre jogo no último. Vou estar só mostrando para vocês aí, ó. O jogo parece que tá a mesma coisa do FIFA 21. Não deve ter mudado nada. Em outro vídeo, não é essa câmera aqui que eu jogo, tá, galera? Em outro vídeo eu vou mostrar para vocês aí a câmera que eu utilizo para poder estar jogando o FIFA. Essa câmera aqui é a câmera padrão, né? Opa! Olha o cara correndo ali. Será que eu vou conseguir fazer um gol aí? Até porque eu não sei, né, cara, se tá no nível difícil. Nível aí, a máquina apelando, driblando. Vamos lá, contra-ataque. E eu nem mexi na formação também. É outro fator aí que vai atrapalhar um pouco. Eu gosto também de botar o nome aqui em cima da cabeça do jogador, galera, que fica muito melhor pra poder ver qual jogador que é. Foi falta, juiz? E o juiz deu falta. Essa formação aqui não é uma formação que eu utilizo. Parece que o time está um pouco recuado. Mas vamos lá. Será que a gente consegue fazer um gol? Em questão de jogabilidade, galera, tá a mesma coisa. Tá a mesma coisa do outro jogo, do FIFA 21. Questão de marcação, os comandos, até porque tem como você configurar o seu controle. Agora é gol. Opa! Vamos lá. Vou tentar pegar a bola aqui. Ih, opa, travaram o Ronaldo. Não deu pra passar. O jogo tá leve, diferente do PES 22. Tá muito mais leve. É um dos pontos que faz eu gostar de jogar FIFA. Sempre gostei de jogar os dois. É, acho que não vamos conseguir fazer gol aqui não. Então, galera, é isso daí. A minha análise desse FIFA, eu acho que eu daria aí uma nota 8,5, né? Não, por ser um jogo mais completo, porém não mudou muita coisa. Mas o jogo em si ficou bom, tanto para jogar offline quanto para online, beleza? Então, deixa seu like aí, não se esqueça, é muito importante. Compartilha e deixa nos comentários aí o que achou do vídeo. Até a próxima, galera. Valeu, tchau e fui!